hoje estou aqui para falar sobre bruxismo. E o que é o bruxismo? É o ranger dos dentes. Se você acorda todo dia com dores de cabeça, pode ser um sintoma de bruxismo. Venha para Domo e saiba mais. Estamos na Avenida Rebouças 2907, em Pinheiros. Nosso telefone é 30730010. Nós trazemos a saúde da sua boca de volta. Venha de nós!